Farm de Afogados. No Minecraft 1.16 é uma farm para você obter esse item aqui, ó. Utilizado para fazer vários matadores de tridentes no Minecraft Bedrock. Mas a partir da 1.17 nós teremos um novo uso para essas farms. Sim, nós teremos aqui farm também para conseguir cobre. Até agora é a única forma da gente conseguir cobre de forma automática no Minecraft Bedrock. E com essa barra de cobre aqui a gente também pode conseguir o para-raio, a luneta e quaisquer outros itens de cobre que foram adicionados ao jogo. Essa farm utiliza da mecânica dos afogados aqui do Bedrock para poder otimizar e muito, tá? A quantidade de tridentes que você pode conseguir por hora. Para você ter uma ideia, você vai conseguir até 34 tridentes por hora e graças a esse sistema aqui de barreira de água para empurrar todos os afogados rapidamente para o centro. E é claro que se você estiver usando uma espada de pilhagem 3, você tem uma chance maior de conseguir o cobre, né? O tão sonhado cobre. E como vocês estão vendo ali embaixo, galera, ó, toda vez que o matador fica aqui girando, vai passar ali as conchas de Nautilus. E essa concha, ela é muito, muito, muito importante, porque com ela a gente aumenta a eficiência da farm. Sim, como que funciona? Quando você mata um afogado com a espada de pilhagem 3, você tem a chance de dropar aí o tridente. Mas quando você joga uma concha de Nautilus para um afogado que está com o tridente nas mãos, ele vai dropar o tridente e vai pegar a concha. Isso faz com que essa farm aqui seja muito melhor do que quaisquer outras farms de tridentes que vocês viram por aí. Mas antes de continuar esse tutorial e mostrar para vocês como fazer essa farm de cobre no Minecraft 1.17 ou farm de ouro com tridente no Minecraft 1.16, eu tenho um convite rápido para te fazer. Eu juro que é bem rapidinho. Por favor, não pule essa parte do vídeo. Se você ainda não tá sabendo, nós estamos com uma campanha aqui no canal, hashtag Diorota1000, e todo dia às 9 horas sai vídeo aqui de Minecraft Bedrock pra vocês. Tutorial, dicas, construção, redstone, aventura, tudo que você gosta de Minecraft Bedrock tá saindo aqui no canal. Então vem fazer parte da maior comunidade especializada em Minecraft Bedrock desse YouTube. Eu tô esperando você já aqui. Se inscreve, manda pro amigo, e se você quiser ganhar um Minecraft Bedrock por mês, participar do sorteio, vê o vídeo que tá aqui na descrição, claro, depois do tutorial dessa farm. Bom, galera, como eu tava dizendo aqui pra vocês um pouco mais sobre o funcionamento dela, a gente também vai utilizar aqui, ó, os ovos de tartaruga marinha pra poder otimizar, tá? Pra poder aumentar a velocidade com que os afogados caiam ali no centro, onde eles vão morrer pelas mãos dos nossos tridentes que estão ali batendo, e é claro, aumentar a eficiência aqui com a espada de pilhagem 3. Existe um modelo do Silent Whisper que eu já fiz aqui no canal, aquele modelo que manda os afogados para o Nether, mas sinceramente, quem gosta de uma farm mais eficiente, mais rápida, e que não precisa de ir para o Nether, essa aqui é a melhor opção. Sem contar que aqui em cima, no ponto de AFK, vai vir todo o XP pra você. Eu sei que essa farm aqui não gera muito XP, convenhamos, né? Mas o mais importante é você aproveitar todos os recursos que essa farm aqui pode te dar. E é claro que não faz mal pra ninguém enquanto você espera que gerar um tanto de tridente, cobre ou ouro, você pegar um XP de quebra. Pra fazer essa farm aqui, você vai precisar desses itens, ó. Pode ser gelo, gelo compactado, andesito ou qualquer outro bloco de construção. Vidro, você vai precisar também de areia das almas, portão, pode ser de qualquer madeira, 13 ovos de tartaruga, 5 lajes, 3 comparadores, 2 tochas de redstone, 12 repetidores, 4 observadores, 1 botão, 1 pack de pó de redstone, 4 pistões, balde para colocar água, então 2 baldes de água você faz a fonte infinita, 8 baús, 17 funis, 5 liberadores, 1 tridente, 1 pistão aderente, 1 alavanca e, é claro, quando você for utilizar uma espada com pilhagem 3. Além disso, para fazer aquele telhado lá em cima, a gente vai precisar aqui, ó, de 2 baús duplos de folha de carvalho ou 2 baús duplos de bloco de construção mais 2 baús duplos de laje. Você pode escolher aí o que você prefere pegar. Eu não sei qual que é menos pior na realidade. Mas antes de continuar esse vídeo, você quer participar do nosso grupo exclusivo do WhatsApp? Ter acesso aos Realms do Jill?
e ainda acesso antecipado a todas as texturas e addons que estamos criando para Minecraft Bedrock aqui no canal. E é claro, participar maravilhosamente da nossa comunidade lá no Discord. Aqui embaixo do vídeo tem um botão chamado Vire Membro. Aperto nele e tem algumas opções para vocês poderem ajudar o canal e ter acesso a essas coisas que eu falei. Quem puder dar uma força vai ser muito bom, porque assim a gente vai conseguir desenvolver alguns projetos malucos que nós estamos pensando aqui, que a gente precisa de uma graninha para poder trazer mais pessoas, aumentar a qualidade do canal e fazer coisas muito interessantes que nós estamos criando, mas eu ainda não posso falar para vocês. Agora sim, bora lá pro vídeo. E antes de continuar esse tutorial, eu só queria deixar os créditos dessa farm, porque ela não é minha, é do Golden Helmet, que eu vou deixar o link do canal do gringo aqui na descrição desse vídeo, beleza? Agora sim, bora pro tutorial. Aquele mundo que eu mostrei para vocês é um mundo editado de demonstração, mas no seu survival você vai procurar um grande mar aí, e quando você encontrar, você vai vir aqui, ó, e vai ver se tá spawnando esse bichinho aqui, que é o afogado. Se tiver spawnando, tá tudo certo. E aí, ó, a partir aqui da camada do mar, que é a camada 63, você vai subir 100 blocos. Isso para evitar que a nossa farm perca eficiência, porque tá disputando spawn lá embaixo no fundo do mar. Depois que você chegar aqui na camada 163, agora você tem que centralizar a sua farm no meio do chunk. E calma que isso é bem fácil, inclusive depois vou até lançar um vídeo ensinando você a como encontrar chunk, mas basicamente é o seguinte, ó, a gente vai pegar qualquer um dos blocos e vai adicionando blocos até a gente notar ali um efeito diferente, ó. Aí, ó, quando acontecer esse efeito aqui é porque já é outro chunk. Isso a gente vai fazer a mesma coisa para esse lado de cá, e quando isso mudou de chunk, beleza, então aqui é a borda do chunk, ó. Se eu adicionar para cá vai dar esse efeito, se eu adicionar para cá vai dar outro efeito, é igual. Então a partir desse bloquinho a gente vai contar mais 15 pro outro lado. Então 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, se a gente adicionar mais um bloco, 16, e agora vai dar aquele efeito de novo, e pra lá a mesma coisa, tá? Ao todo 16 com esse aqui, ó. Então vamos adicionando aqui, isso, e se a gente colocar mais um bloco aqui, vai dar aquele efeito, e agora a gente vai fazer um quadrado aqui ao redor, ó. Agora que a gente encontrou nosso chunk, que é 16 por 16 blocos, a gente vai vir em qualquer uma das beiradas e vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza? A gente vai fazer a mesma coisa do lado oposto, ó. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maravilha! E aqui a gente vai encontrar, ó, esses dois blocos aqui, então, vão ser o centro do nosso chunk. Posso preencher aqui, fazer um quadrado de 2x2, e agora eu posso me livrar de todo o resto e só deixar aquela marcação ali no meio. Beleza, agora você vai escolher qualquer um desses quatro lados aqui e vai colocar 5 liberadores virado para cima, ó. 3, 4, 5, beleza. E você vai puxar dois funis aqui na lateral e mais, ó, 1, 2, exatamente assim. Beleza? Certo. Agora, você vai fazer o seguinte, ó. Aqui na frente desse último funil, você vai puxar um bloco aqui. Opa! Um bloco aqui de apoio. Pode puxar mais um aqui. E você vai colocar dois funis mirado nesses blocos assim. E aqui atrás, você vai fazer a mesma coisa, só que um bloco de altura maior aqui, ó. Então, aqui você pode colocar três funis mirado para o outro lado. Vai ficar exatamente assim, certo? Nesse lado de cá, você pode retirar os blocos de apoio e você vai colocar aqui, ó, baú, que aqui vai ser o nosso mini separador de itens. Agora, aqui atrás, você vai colocar três blocos de apoio, pode colocar outro bloco de vidro aqui, pode descer mais um de vidro. E aqui na frente, a gente vai colocar, ó, um, dois, três pistões e uma obsidiana, certo? Aqui embaixo, a gente pode colocar mais um bloco assim, maravilha. E aqui, ó, a gente vai colocar redstone, ó, certo?
podemos fechar aqui. Aí aqui a gente vai colocar comparador e redstone exatamente assim. Na frente dos pistões, a gente vai colocar aqui a tocha de redstone para bloquear esses funis aqui de cima. Agora, para configurar, a gente vai pegar qualquer item que não tem nada a ver com essa farm, ou você pode renomear qualquer item também que dá certo, e você vai colocar 1, 2, 3, 4, e no primeiro você vai colocar aqui a concha de Nautilus, ó. Se tudo der certo, vai ficar aqui em 41, maravilha, então tá certinho, e o resto vai vir aqui para esse liberador, beleza. Agora aqui no segundo, você vai colocar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, e podemos colocar, deixa eu ver aqui, isso, carne podre. Então bora colocar a carne podre aqui, e ela vai cair até 41 também, ó, isso, 41. E por último, aqui você vai colocar ou cobre ou ouro, se você estiver jogando Minecraft 1.16 ainda, né? Então podemos colocar aqui, vou pegar o resto do cobre que tá aqui dentro e pronto. Já vai chegar ali a 41, nosso separador tá praticamente pronto. E para finalizar, desse lado de cá a gente vai colocar dois baús, beleza? Aqui a gente vai colocar um funil virado para baixo, um, dois, três, pera aí, funis, e um quarto funil vai ficar exatamente assim, ó. A partir do segundo funil, a gente vai colocar gelo. Opa, peraí, deixa eu colocar gelo aqui. Maravilha, certinho. Agora aqui a gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar aqui um trilho, um carrinho com funil. Vamos quebrar esse trilho, ele vai cair. E aqui, ó, a gente vai colocar uma laje assim, beleza? Agora aqui em cima a gente vai colocar dois pistões. Aqui a gente vai colocar um pistão mirado para baixo e um botão. Apertando esse botão, vai cair ali certinho, vai empurrar aqui, então qualquer item que a gente jogar que não tem ali no separador vai cair nesse baú de cá, o último baú, que é onde você vai pegar os seus tridentes. Agora aqui embaixo a gente tem que, todo Nautilus que cair aqui, ó, a gente tem que tracar ele para cima, né? Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai puxar aqui, ó, dois blocos para cá, a gente vai colocar um repetidor no nível 3, redstone, vamos colocar redstone, redstone, e aqui a gente vai colocar uma tocha. Aí vai dar esse efeitozinho aqui, ó. Então tá enviando todos os itens já pra cima. Isso, vai cair aqui. Agora a gente vai colocar um bloco, uma tocha, um bloco e uma redstone. E todos os itens vão começar, ó, a vim aqui pra cima, perfeitamente. Se não tiver fazendo isso, é porque tá dando errado, viu, galera? Pra não ficar esse barulho infernal enquanto a gente faz aqui a farm, a gente vai colocar uma alavanca e vai ativar. Depois a gente volta a mexer nisso aqui quando a gente for fazer o sistema de ligar e desativar a farm. Agora aqui em cima a gente tem que fazer o matadouro. Esse matadouro aqui é o padrão e você vai fazer ele da seguinte forma. Do lado ali, ó, desse liberador, você vai colocar um bloco, você vai colocar aqui outro bloco, mas nesse caso gelo compactado ou gelo normal, e aqui você vai colocar bloco normal, beleza? Aqui na frente, ó, aqui em cima, você vai colocar uma escada, aqui você vai colocar, ó, um pistão, vamos colocar um bloco de apoio aqui, outro pistão exatamente aqui, e por último, você vai colocar um pistão aqui, certo? Aqui agora você pode colocar aqui, ó, o seu bloco de construção, certinho, inclusive aqui também. E aqui na frente a gente vai colocar um alçapão, né? Para a água não poder vazar para cá. Então vamos colocar esse alçapão aqui, beleza? E agora a gente vai colocar um bloco aqui atrás e outro bloco aqui atrás. Vamos colocar água nessa escada e nesse pistão, ó. E por último, vamos colocar água aqui também, ó, nesse pistão de cá. Inclusive, podemos colocar um bloco ali. Então, qualquer item que cair aqui vai ser empurrado e vai cair aqui no nosso sistema, ó. Aquele gelo veio parar ali. Beleza. Agora, aqui na parte de baixo, a gente vai colocar outro bloco. Vamos pegar aqui o vidro para colocar aqui na lateral, certinho, até o final. E aqui em cima, se você quiser, você pode fechar ou deixar assim, ok? Pode colocar água aqui em cima, vai funcionar perfeitamente, mas não é necessário, tá? Aqui, ó, vou jogar um item lá, beleza? Caiu, já foi pego e já caiu aqui também. Não precisa da água, você coloca aí se você quiser. Agora é o seguinte, galera, aqui na parte de cima, vamos acabar então de fazer o nosso matadouro. Vamos colocar em cima de cada pistão um bloco. Aí a gente vai fazer o seguinte, ó. Aqui na frente,
Ó, a gente vai colocar um observador assim, outro observador mirado nesse bloco, outro observador mirado e, em cima da escada, outro observador mirado nesse bloco de cá, beleza? A carinha tem que estar assim. Agora a gente vai pegar aqui mais um liberador, vamos colocar um liberador aqui, um repetidor no nível 2, outro repetidor no nível 2 e outro repetidor no nível 1, e ele vai começar a fazer esse esquema aqui, ó. Se tiver funcionando assim, tá certinho, se não tiver, é porque tá errado. Agora é só jogar o nosso tridente ali, e a parte mais chata da farm, que é de colocar redstone e tudo mais, já tá pronta. Agora sim, bora pra fazer a plataforma de spawn do afogado. Ah, e se acontecer isso aqui com você, ó, só colocar um bloco abaixo aqui pra parar de escorrer água, beleza? Então, proteger nossa farm aí 100%, não quebrou nenhuma redstone. Agora sim, bora pra próxima etapa. Caso você não queira esse barulho, pode colocar uma alavanca aqui nesse liberador e ativar. Isso, vai parar. E agora, se você pegar aí a areia das almas, vai colocar em cima de toda essa parte aqui. Certo? E agora você tem que prestar bastante atenção, porque a gente vai precisar aqui do mapa localizador vazio, ó. A gente vai vir bem aqui em cima, vai ativar, e aí presta bastante atenção, porque isso vai impactar diretamente na eficiência, beleza? Certo. Então a gente tá mirando aqui pro norte, a nossa setinha tá aí pro norte. Na parte sul, que é essa de cá, ó, que vai estar virado pra trás, a gente vai colocar aqui um bloco de construção e vai colocar aqui gelo, ó. Então a gente pode puxar gelo pra cá e no leste também, cara. No leste, no caso, norte, leste. Então esse lado de cá é o leste e a gente também vai colocar gelo nele, certo? No outro lado, a gente vai colocar bloco normal. Pode puxar aqui. Isso é devido às regras de spawn aí do Minecraft, beleza? Agora, antes de a gente continuar fazendo as nossas plataformas, que são 32 ao todo, a gente vai colocar aqui os portões aqui embaixo. Vamos abrir esses portões. Em cima desses portões, a gente vai colocar mais 4 portões. Vamos abri-los também, tá? Vamos pegar agora aqui o nosso balde de água e a gente vai colocar água aqui, ó. Vamos colocar um, vamos pular e vamos colocar aqui em volta até tá completamente assim, tá? Isso aqui serve para os afogados caírem mais rápido aqui no meio ao serem empurrados para a extremidade, beleza? Agora a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente pode continuar fazendo esse mesmo esquema, então a gente vai subir aqui um bloco, vamos puxar até aqui, depois a gente vai colocar gelo. Lembrando que você pode usar o gelo normal ou o gelo compactado, certo? E aqui, ó, a gente vai subir até o quarto layer. Então, 1, 2, 3. Então, 4 layers. Bom, tá na hora da gente colocar aqui o nosso primeiro ovo de tartaruga. Pra isso, a gente vai vir aqui, ó, nesse lado de cá, onde tem esse encontro, ó. Marca bastante aí. Vamos colocar aqui um bloco, dois blocos e no terceiro vamos colocar o ovo. Podemos quebrar o bloco. O ovo vai ficar voando ali, é normal. E se você quiser enxergar dentro da sua farm, você vai colocar aqui, ó, 1, 2, 3. Vai colocar aqui uma laje. Podemos quebrar. E debaixo dessa laje a gente vai colocar uma lanterna da alma, beleza? Então tem que ficar do lado do ovo aí. E tem que ser a lanterna da alma para não ter muita luz e eliminar o spawn, então, do afogado. Agora, você vai subir, ó. Então, aqui, a gente construiu 1, 2, 3, 4. Agora, você vai subir mais 5 nesse mesmo esquema. Vai vir aqui na lateral, vai puxar mais um. Então, pode fazer mais 5 rodelas. Beleza? Agora que a gente tem aqui, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rodelas do nosso grande funil, a gente vai colocar mais alguns ovos de tartaruga, certo? Então a gente vai pegar qualquer um dos lados e vai colocar aqui, ó, 1, 2, 3 no quarto, 1, 2, 3, e vamos colocar aqui um ovo. A gente vai fazer isso em todos os lados. Então aqui, ó, 1, 2, 3, um ovo, beleza? Aqui também a gente vai fazer a mesma coisa, peraí, 1, 2, 3, 4, isso, 1, 2, 3, vamos colocar um ovo, tranquilo, e aqui também, beleza, aqui ó, 1, 2, 3, vamos colocar um ovo, tá? Tem que ser alto assim para os afogados não conseguirem quebrar. Agora você vai contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5,
E aqui no quinto, você vai colocar um, dois, três e mais um ovo, tá? E aqui vai ser os últimos ovos que a gente vai colocar. Então, um, dois, três e mais um ovo. E você pode fazer isso em todos os cantos, certo? Isso aqui é pra gente conseguir abranger a área total de visão dos afogados, para eles irem até o ovo e serem empurrados lá pra baixo. Vai ficar, por enquanto, assim. Ah, e uma coisa que eu já tava esquecendo, você precisa colocar no meio também, tá? Você vai vir aqui, ó, alinhado com esse ovo, e no mesmo andar aqui, ó, tá nesse bloco de cá, e no mesmo andar que os outros ovos estão, se não me engano, tá nesse aqui, isso, aqui, vamos colocar um, dois, três, e mais um ovo, e vamos fazer isso em todos os lados, tá? Então, vamos alinhado aqui, nesse último, um, dois, três, e mais um ovo, vamos ver, beleza, certinho. E fazer isso nos outros lados também. Quando você acabar, a partir desse patamar aqui que a gente construiu, ó, presta bastante atenção, você vai subir mais 6. Então, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, beleza? Certo, então você pode fazer aqui mais 6 rodelas ao redor aqui da nossa farm. Bom, se tudo tiver certo, ao todo vão ser 16 andares contando com esse aqui, tá? Então, vê aí se tá tudo certinho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Beleza, tá certinho. E agora, cara, ó, a gente não vai utilizar mais nenhum desses blocos aqui. A gente vai utilizar o gelo e também a lanterna, tá? A lanterna é completamente opcional, como eu disse pra vocês, é só pra vocês enxergarem bem aí a farm. E agora, nessa beirada aqui de cima, você vai colocar vidro pra poder eliminar o spawn de qualquer mob. Colocado o vidro, nas beiradas você vai colocar uma lanterna e aqui, ó, na diagonal, você vai colocar gelo ou qualquer outro bloco de construção, beleza? Pode ser gelo, pode ser vidro se você quiser, você que manda aí. Isso é para eliminar o spawn nas laterais, já que, é como a gente vai colocar água, ali vai formar uma água morta, que não empurra os mobs. Agora aqui a gente vai colocar água em toda a lateral, maravilhosamente. Ó, a água vai cair até lá embaixo, aqui eu não coloquei, e se tudo der certo, vai ficar assim, tá? Agora você pode colocar água em todos os quatro lados. E tcharam! Sua farm vai estar praticamente pronta. Se você quiser enxergar dentro dela, você vai vir aqui nesses ovos de tartaruga e vai aqui na diagonal, ó. Você vai colocar aqui, ó, vai colocar um, vai descer mais outro, aqui, ó, na diagonal dela. Pera aí, vamos pegar bem a diagonal aqui. Certo, ó. Um, dois, no terceiro bloco, você vai colocar aqui uma laje. E debaixo da laje, vamos colocar uma lanterna. Se tiver certinho, o mob vai passar aqui perfeitamente, sem ali entrar em conflito com a lanterna que a gente colocou. Então, aqui, ó, vamos pegar a diagonal, abaixar um bloco. Vamos pegar outra diagonal, abaixar mais um bloco, laje, podemos quebrar os blocos de apoio, e lanterna. Bem simplesinho, né? E você pode fazer isso ao redor aqui de todas as quatro pontas, e se quiser, você pode colocar no centro também. Aí é você que manda. E agora, nossa farm tá praticamente pronta. A única coisa que a gente tem que fazer é finalizar aqui, ó, o elevador, tá? O elevador de XP, certo? Então aqui na beirada, ó, a gente vai puxar, opa, nós vamos colocar gelo, pode ser gelo compactado ou pode ser o gelo normal, até aqui, ó, a beirada da nossa farm. Vamos ver isso, exatamente aqui então, ó, certo? Esse bloco aqui, ao invés de ser gelo, vai ser areia das almas. Então, ó, a partir desse bloco de cá, você vai colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 blocos de gelo. E por último, um bloco de areia das almas. Aqui você pode puxar aí, ó, então, o vidro. Desse lado de cá também a mesma coisa. E aqui a gente pode retirar essa plaquinha. Vai jogar os itens aqui pra gente. Vamos colocar um botão. Vamos colocar um balde d'água e antes daqui a gente vai colocar outro botão, exatamente assim, certo? Para eliminar o spawn, bora então colocar aqui, ó, um tanto de vidro aqui em cima, certo?
E aqui a gente vai fazer um elevador e aí é onde você tem que prestar mais atenção, certo? Você vai vir aqui no meio da sua farm, vai pegar a coordenada, ó, vai colocar o seu pé em cima desse bloco da areia das almas aqui, ó. E vai contar 40 blocos para cima. Então, 171 mais 40 dá 211. Então, você vai vir aqui e vai subir até a camada 211, que vai ser aonde vai ser a sua camada aí AFK. Então, aqui ó, camada 211, maravilha, certo? Então, você pode construir o elevador até lá em cima. E quando você tiver construído o tubo, ó, você pode pegar aí o seu balde de água ou você pode fazer aquele esquema com a alga, né? Mudar aqui para um bloco normal, sem ser da areia das almas, colocar água e colocar alga e colocar água lá em cima e depois quebrar, colocar areia das almas que você já vai ter conseguido fazer o seu elevador. Ou você pode também fazer com gelo, né? Colocando gelo e depois quebrando um a um. Beleza, vai chegar aqui em cima então. Aqui a gente vai subir mais um bloco. Vamos colocar aqui então o alçapão. E aqui no bloco 211, ó, a gente vai puxar para cá, ó, até no centro da nossa farm. E o centro da nossa farm é exatamente aqui, ó, nesse bloco de cá, ok? Então aqui, ó, a gente vai puxar até chegar no centro da nossa farm, que é exatamente aqui. Beleza, então vamos contar a partir desse bloco de cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então esse aqui vai ser o seu ponto AFK. Na frente a gente vai colocar um botão. Agora a gente pode puxar isso aqui até o botão. Beleza. E aqui a gente vai colocar água, tá? Então pode colocar aqui, ó, água nesse bloco de cá. A água vai escorrer. Aqui a gente pode colocar gelo compactado aqui embaixo, só nesses três. E mais água aqui, ó, até chegar aqui. E agora todo o XP vai chegar aqui para você. Se você quiser, pode ficar à vontade para fazer uma plataforma aqui também, para você não ficar em perigo. E só não tá spawnando nenhum mob lá embaixo ainda, porque falta a plataforma, que é uma das últimas partes que a gente vai fazer nesse tutorial. E se você tá em dúvida de como que você vai ir até o ponto de spawn, é simples, cara. Você pode, ó, utilizar um outro esquema aqui, que é o seguinte, ó. Vamos quebrar esse bloco ali, vou até pegar um alçapão aqui. Vamos quebrar esse bloco aqui e colocar um alçapão aqui embaixo, ó. E você pode entrar aqui, ó, e subir até o ponto lá de AFK. E quando você chegar aqui em cima, é só abrir o alçapão ali, depois você fecha por causa do XP e beleza. Agora vamos fazer aqui então a parte que vai ligar e desativar a sua farm, tá? Você vai fazer o seguinte, ó, você vai colocar aqui, ó, um bloco normal, uma alavanca e aqui pod redstone. Vai colocar pod redstone até lá na frente. Você vai ativar essa alavanca e você vai ver que aqui, ó, já vai ter parado de conduzir redstone. Então aqui você vai colocar um repetidor, um bloco normal, embaixo desse bloco normal um vidro e aqui você vai fazer esse desenho aqui, ó, para descer com a redstone. Beleza? Então vamos fazendo aqui, ó. Certo? Então aqui a gente pode já ir passando redstone. E vai descendo e passando redstone, que vai mais rápido, tá? Então, até, ó, o momento que você perceber que a redstone não vai passar mais energia. Quando isso acontecer, a gente vai ter que fazer um pequeno extensor aqui de energia. Se eu não me engano, vai ser agora. Beleza, ó. Tá vendo? Redstone não tá passando mais energia. Então a gente vai puxar aqui um para frente, repetidor, opa, no nível 1, um bloco normal de construção, vidro embaixo, vidro desse lado de cá e agora a gente vai continuar fazendo aqui a nossa escada da mesma forma que a gente estava fazendo antes, puxando a redstone até lá embaixo. E quando acontecer aquele mesmo esquema, você vai repetir, ó, repetidor, concreto, vidro, pode cair aqui, passar redstone e já vai
descendo até chegar lá embaixo. Quando chegar aqui embaixo, ó, já vai estar com o sinal fraco. Você vai colocar um repetidor mirado para cá, um bloco, e aqui, ó, você pode puxar o vidro, tá? Ou qualquer outro bloco que você quiser até o nosso matador. Então vamos puxar aqui. Beleza? Aqui a gente vai colocar redstone. Tranquilo. Para não spawnar nada aqui, a gente vai colocar vidro ou uma laje. Pode colocar aqui também nos outros blocos que a gente utilizou maciço. E aqui embaixo, ó, vamos colocar outro repetidor aqui. Vai repetir a carga. E agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Aqui a gente vai fazer uma pequena lateral. Nós vamos subir para cá. Podemos tirar. E... beleza, vai desativar. E aqui embaixo a gente vai fazer a mesma coisa, só que pro outro lado. Então vamos colocar um vidro aqui. E vamos descendo, ó, até chegar. Calma aí, aqui a gente vai ter que fazer uma pequena virada até chegar aqui embaixo, beleza? Então agora a gente pode retirar você. Vai ficar ativando e desativando. Aqui a gente vai colocar, ó, um repetidor, assim, redstone, e beleza, maravilha, tá desligado, bonitinho ali agora, não vai ficar fazendo barulho, e toda vez que você for aqui em cima e ativar a sua alavanca, vai começar a rodar o matador ali, e lá embaixo, ó, vai começar também a subir as conchas. Então as conchas vão ficar subindo aqui. Já vou até deixar algumas aqui. Maravilha! E agora, para finalizar nossa farm, só fazer o grande telhado gigante aqui para começar a spawnar um tanto de afogado. Bora lá? Então, para fazer o nosso telhado, a gente vai vir bem aqui no meio. A gente vai subir aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blocos. Podemos retirar. E é ali que a gente vai fazer o nosso telhado. Só para eliminar o spawn também, coloca um vidro ou qualquer outra coisa aqui em cima, tá? Se você quiser, você pode colocar uma tocha ou um cogo brilho ali também, que resolve, tá? Eu acho até que o cogo brilho fica mais bonitinho, principalmente se você colocar ele assim, ó, que aí já ilumina e já faz os dois ao mesmo tempo e funciona. Beleza, maravilha. Então aqui a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai em cada uma das beiradas e vamos, ó, pegar a coordenada, tá? Então aqui é -249,72. A gente vai vir bem aqui em cima e vamos exatamente naquela coordenada que a gente pegou ali, ó, -249. Depois que você tiver preenchido aqui com folha, você vai fazer o seguinte, ó, você vai pegar o seu bloco de construção e vai vir nas diagonais e vai contar mais 7 blocos, tá? Então aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, beleza? E aí você pode fazer, então, uma plataforma com... continuar com folha ou da forma que você tá fazendo aí, um pouco maior para a farm funcionar 100% à noite. Então agora temos nosso telhado aqui em cima, é só ficar aqui no nosso ponto de spawn que vai começar a spawnar uns afogados ali, ó. Vou até desativar esse aqui. Olha lá, ó, já vai começar a bater embaixo e daqui a pouco já vai começar a spawnar uns afogados. E lembre sempre de usar essa farm com pilhagem 3 para você obter, lá, já tá spawnando, ó, para você obter os melhores itens e a maior quantidade de itens possíveis, ó. Daqui a pouco o XP vai chegar aqui pra gente, cara, olha lá, olha lá. Já tá morrendo, já spawnou lá em cima também, tá funcionando, já spawnou lá embaixo. Esse trem aqui tá indo de vento e poupa, hein? Vamos ver agora se o XP vai chegar aqui direitinho pra gente. Tá subindo o XP ali já. Tá funcionando então 100%, maravilha, tô feliz, vai chegar o XP, vai bater ali e maravilha, já chegou aqui pra mim, ouvi o barulhinho e vamos ver lá embaixo, tá tudo funcionando perfeitamente, os itens estão caindo lá, pera aí, vamos ver aqui, então aqui nós temos já um tridente, já temos aqui 22 barras de cobre e 25 carne podre, cara. Isso aqui tá funcionando maravilhosamente, a sua farm industrial de cobre e também de tridentes. Bom, muito, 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 muito boa, muito eficiente. E vai,
nem é tão difícil de fazer assim. Então a gente fica por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse modelo de farm de tridente. Eu sei que parece um pouco mais complicado que aquele com o portal do Nether, mas é 100% AFK. Não precisa de mandar eles pro Nether. Você não precisa ficar indo lá no Nether ou deixando duas contas. E também é muito eficiente, muito mais eficiente do que qualquer outra farm de tridente por causa das mecânicas que nós utilizamos aqui, beleza? Lembrando que todo dia tem vídeo aqui no canal às 9 horas da manhã. E não se esqueça de compartilhar esse vídeo, deixar o like, se inscrever aqui no canal. E lembrem, pra ter um dia nota 1000, é só com o vídeo do Dio todo dia às 9 horas da manhã. E se você quer concorrer ao Minecraft Bedrock, vê esse vídeo que tá aqui na descrição. Um grande abraço e tchau! Será que tá funcionando? Eu acho que não. Que isso, velho? Que pai, perdi todos os meus itens.